Salve aí, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Esse vídeo aí vocês vão ver aí, a gente vai fazer a entrega aí, vou levar o choquinho. Topamos toalha seca. Tô começando o vídeo depois de ter acontecido o vídeo já, mas tá valendo. Colocamos umas películas aí no patinete, não colocamos a certa, mas colocamos. Eu tinha falado no vídeo anterior do patinete aí que eu ia estar colocando a película no patinete, então coloquei. E amanhã tem carrada na boneca. Alô, galerinha? Então é isso aí. Pra quem tá chegando agora não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte, compartilha. É isso aí. Solta a vinheta, PH! Já que o Tuias abandonou nós, o Choquinho tá aqui, o que que nós vai fazer com ele? Bora! Vai, vagabundo! Eu sou seu patrão hoje! Vou até fazer a entrega. E aí, malandro? Bora trabalhar, nego! Filma lá, danada, deixa eu lá. Vai lá, mostra pro mundo. Eu tenho que ir agora. Olha o pivetão. E aí, beleza? Bora, vagabundo! Só porque o Dennis viajou, o carro tá no grau. Fala que não é verdade. Lá, ó, o carro no grau. E o Ti também tá no grau. Pra que máscara? Não tem nenhuma coisa não. Aqui, não. Deixa eu dirigir. Ô, o cara pergunta levando, sai tirar foto. Falou se eu for dirigir, sai pra lá. Só vou... Só vou se eu for dirigindo. Olha lá ela. Onde que é mesmo que nós vai? Pera só, fica, sai daí. Não, sou, deixa eu tirar a foto aqui, pegou uma cena de mais doida. Desculpa. Não, você parece que é essa. Bota! Olha aí. Esse aqui é o Diego Choquinho, prazer. Quem não conhece. Sou o Diego Choquinho. Ladrão, vagabundo. Hugo, Choquinho. Nossa, se vocês quiserem ver um canal de um cara pisca-pisca. Ele só anda dormindo. Arrasta pra cima, deixa seu like, compartilha. Vai ser bom isso aí no canal. Como é que é o seu canal, Choquinho? Choquinho 011. GFM? É o nome do GFM. Canal dele. Eu tenho um adesivo lá no Dodge Ram, lá depois vocês vão Choquinho olhar. Choquinho 011. Choquinho 011. Aquele lá vai pagar uma pólvora mesmo. Vou fazer um vídeo arrancando. Deixa eu te contar. Vai ficar feio pra você, hein? Hã? Vai nada. Vai ficar feio pra você, hein? Chega, você pode aqui. Ficar assim. Isso aqui, ó, você sabe que ele é Lalau, né? É. Lá na bodega lá, ele vai lá, faz limpa, aí pega os pretinhos. Pega só os pretinhos. Ele já tá querendo catar o trem com o vaguinho lá do centenário, vendeu, né? Você viu? De limpar a bunda dentro do caminhão. Aplotador. É aplotador? O que é que é trem? Aplotador. Ó, falou que você errou. Eu botava na orelha dele. Tchau, amigo. Ô, Joaquim, você vai é andar com nós? Ah, vai cagar, só nós andamos é massa. Dando com ele aqui, pai. Ô, ferrinho gostosinho. Ainda que tinha que sentir vergonha de andar com você, só. É. Queimado aí. Só anda dormindo em beira de pista. Queimado eu sou mesmo. Ô, você viu? Correria foi com ele, o carro chegou no grau. Ah, não, correria de grau. Tá dando a pancinha. Olha lá. Você é louco, doido. Bota! Que é isso aí? Olha que esse cara louco, velho. Olha, tem um que olha e vira com o pescoço pra lá. Porque nós vai massa, nós tá massa. Vai dar na massinha. É, né? Ou não é? Certeza. É, uai. Tem que fechar o vidro, que é tudo transparente, mano. Massa. Vou botar a massa. Você não botou o reparo que nós tá indo pra entrega pra um lado e nós tá desfilando no outro. Não, botou lá. Fui lá no Planalto buscar esses caras feira. Bota você trabalhar, do né? Outro lado da cidade, os caras foram lá. Nós tá no centro agora, dando rolezinho. Bota! E daí, aí? O problema é dele. Você é Gabinha, velho. Eu pensei que você subiu lá pra lá pra fora. Nossa, vocês veio no centro mesmo só pra dar um rolê, velho. É, ué. Mas é mato ou não é? Opa! Curtiu o carro aí, curtiu. Não curtiu o carro. E aí? Beleza? Vocês gostam? Não é boca, não? Hã? É ou não é? É, hein?
vagabundo. Pega o Joaquim, faz. Hein? Faz aí, Joaquim, oi. Ó. É assim, quando eu boto pra gravar. Alô, patrão? Alô, patrão? Sou eu de novo. Sou eu de novo. Que a fogo do Instagram? Furou um pneu aqui. Olha o que aconteceu, ó. Primeiro ele arrancou o paralama, depois deu pé. Só veio carro sem paralama. Entrou um preguinho, me manda uma foto. Rapaz, até eu sustento que eu vi que as stories, a hora que eu vi quando ele vai pro vó, aquela roda, eu falei, meu Deus, essa aqui é a foto passada. O que tem? Ela era mesmo, mãe? Ô, doido! Ô, vocês é louco? Bota! Sai daqui! Desce desse carro! Desce desse carro! Esse cara é louco! Vai lá dentro do baú! Ah, não! Que cara chato! Que cara chato! Quer cair? Seu Crocs! Não, tá no meu pé! Ah! Ó! Vai lá de fora. Deixa tá um cara chato. Você que parou de filmar, que eu já entreguei você. Filmando, vagabundo. Taca isso nessa cabeça. Aí o banco, os caras. Se meu pai dessa vida de banho, é difícil você ver. O cara descendo na rua ruim. O cara descendo na rua ruim e não levando o caminhão, não. Não. Não, beleza pra você. Essa vida de boy, os caras arrancam até o banco ali pra poder andar só, cara. Nós andamos é massa, pivetão. Essa vida de boy. Olha o Porsche. Porsche, isso é um Corvette. Corvette. Mas eu falei, é o Porsche que ele vai arrancar, vai rodar e bater no Porsche. Ele é o doutor Daniel Tolentino, doidão. Rota! Mais uma pra conta. Já sabe fazer automaticamente. Sai, é automaticamente, ó. É automático já. Agora pegar eu pra andar nele é até estranho. Vai, vai ter continuação no vídeo aí, vocês vai. Vão ver. Eu que vou dirigir? É. Certeza, de verdade. É. Não dá pra baixar o eixo na parada por lá igual canguru aqui, não? Não, na verdade os eixos estão levantando. Bota, pai! Não tem como não, só a rua ruim aqui, ó. É, aí ó, quer que bota dentro do corpo, né? Barco, não. Esse cara é fera mesmo. É os guri. É os guri, é os guri, pai. Esses caras é fera mesmo. Volta não. Eu quero precioso. Aí é o meu estrudo. Ali dá o grau na pampa. Certeza. Agora é cabrita. Cabrita? Esse dia deu uma saudade da pampa. Tá segurando agora, não adianta gravar agora mais não. Se você não tá fazendo nada agora, então vou parar do sinal. Então vou parar. Joaquim. Roda sem medo. Mas roda com ódio. Na outra não tem vira não, filho. Tem sim. Ah. Eita desgrama. Então tem. Então vira aí. Ó. Aí, ó, falei que tinha. Vamos lá então, mas eu não sei nem onde que eu tô olhando pra vocês. Só tem. Concentrado aqui no cara quebra meu carro. Porque a hora que eu não tava filmando, o que que eu fiz, sabe? Ó, ele tava simples e botou edição. Aí eu Foi passar a marcha, explica. Ele tava fincado o pé na cinta. Não, ele tava na cinta, fincado o pé. Foi, baixou o botão, achando isso, que... Isso, mas ele foi puxar o câmbio, aí ele baixou já dentro e pisou na embreagem. Quê? Agora é a quarta, Choque. Bota sem dó que vai, meu velho. Parecendo um carretel, mas foi. Só olha o andarinho pedindo carona, só. Olha lá, você vê, ó. O andarinho. Não, nós não tá indo pro Montes Claros, não. Eu escutei, mãe. Foi só o cri-cri. Você escutou o quê? Escutei. Tu quer passar, então vai. Então vai, mas vai de dentro aí. E esse barulho que fez?
Saudade quando tava cheirinho de escada. Mata saudade, cara. Como é que é? Saudade quando tava do cheirinho de escada. Uai, foi uma bufa que teve aqui mais cedo. Vira aí, vira aí, vira aí, vira aí. Hã? É uma cheia de couro. Não, já foi, já foi. Vai, vai. Vai, vai, vai. Aí, ó. Oh, parecendo suas gaias, Choquinha, ó. Caiu um trem, tá parecendo uma lente de foguinho. Por que de primeira ele faz assim uma vez? Não, não faz. Não faz. Fazia comigo? Não, faz assim, tá? Você não pode FH, né? Não, ué. FH, o povo foi aqui, tchau, obrigado. Sai balançando assim, ó. Bota a primeira. Tudo, porque tem barulho de pé caindo lá pra trás. Ah. É o cri-cri que o Thiago escutou. Agora tu fica no espelho. Olha quem apareceu. Aí, aí. Popo. Rapidão, Montes Claros, deixa comigo, viu? Marca aí, quantas horas agora? 15 minutos pra acabar. Olha o Thiago, a cara de felicidade do Thiago. Ah, que é isso? Não é não, porque agora o Tuai agora é um cara convertido, senhor. Ele é um cara que não rola sentimento mais. O papo é nos três que quiser dois. É o quê? Bota o pé, Joaquim! Bota! Eita, pô! Sai daí! Sai daí! Eita, desgrama! Olha, vai até de banda, porque eu vou até de banda assim, ó. Você tá doido? Oh, é Slaula! Receba! Todo esquizofrênico em Pimentão. Ei, aqui lá no Nordeste, lá no Ibó, escutando o Zezé de Camargo e Luciano, o Denis chora. Chora. Daqui lá, eu falei, você tem só Zezé nesse Spotify seu? Essas horas até eu chorava com o Zezé lá. Tá aí, né? Passando a porta com o Pé Crédito aí, ó. Essa amiga Fabelo, Dendê, ó. Ô, Thiago, você errou a marcha na porta deles, meu velho. Saiu estralado lá dentro. Errou não. Errou não, Joaquim? Errou. Errou que tentou ser meu professor, errou mais que eu. Ah, não, Joaquim. Ah, não, Joaquim. É só você fazer isso, é só você fazer. Aí, agora botou. Certinho. Machado também, quando eu pego a BR, eu corro o piloto, meu filho. Assim tem cidade. Cidade de São Paulo. Até aqui, deixa aqui. Então vamos lá, Isco. Oi, não entrou. Não entrou. Cadê, ué? Só fazer assim. O PP não entrou. Cuidado, Thiago. O Thiago aqui é acostumado a bater os carros aqui, ó. Aqui você tem mais cinco. Aqui, ó, era três árvores grandes. Aí hoje é menos uma lá, ó. É só o cara tem tingolinho ali tem nela. Põe uma cruzinha ali do Thiago. É mesmo, né, velho? Passar ele por uma cruz ali, ó. Era uma vez uma tingolinha. Aqui ainda pra você, Joaquim, no curto. Ah, depois de ter falhado 5 mil vezes? Ah, pare, você que não acertou nenhum. Não, tô entendido. Ô, Tuaia. Você tá sabendo que vai te custar caro essa andada aí, né? Um tanque. Tá vendo, Joaquim? Certeza. E o Joaquim quatro de trás. Hã? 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 Quanto hoje? É. Não é não, sabe? E eu fico só mudando de música e... Acabou a bateria, só de falar. Olha, Thiago. Preta, o cara já cruzou mesmo. Mas arranca ou só retrosou, Toy? Mesma coisa. Eita desgrama. Ai, tem mesmo. Gustavinho, tem jeito mesmo não, velho. O que que eu fiz? Não, esse, agora eu vou dar não é que você não. Manda o Choquinho trazer a película e traz pra quatro vidros, meu velho. É mongol. Ele não trouxe pro para-brisa, não. Aqui pra você ver. Aqui. Que eu falo pra vocês. Comeuzinho que o Japa tinha feito pra nós. Fala pra vocês. Ah, aí, ó. Trouxe pra... E, vai dar pra colocar agora no teu eu posso carro. Falar minha cagada? Ah. Não, você quis colocar no teu carro. Ah! Ah! Então deu certo? Deu certo. Eu ia te pegar ela, você sabe. Você arrebentou. Olha uma mão aí, ó. Ó. A lotada tá arrumando a película aí, ó. Olha o Chuck Norris aí, ó. Olha o Kaká. É.
Falei no vídeo anterior, mal, que nesse vídeo agora eu ia com o perico. Vai não? Tô top, hein? Depois nós vamos colocar a espelhadona aí. Olha o Chuck Norris aí, ó. Salve aí, galerinha. Então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal. Carrão tá carregado. Próximo vídeo aí vai ser nós botando pressão mais uma vez. Toaiar Seca falou que quer ir com nós. Pra saudade, né? Caminhãozão tá com película aí, ó. Espelhado agora. Era pra ter vindo a do para-brisa também, eu chutando a garrafa. Só porque o cara mandou errado. Aí a gente vai pedir a do para-brisa também pra ficar tudo pratinho, gostosinho. Então no próximo vídeo, talvez, se o cara tiver chegado, vai estar com a outra película já. Mas tá valendo. Falou, galera. Então é isso aí. Quem curtiu o vídeo, deixe seu comentário. Curte, compartilha com os amigos. Agradecer mais uma vez aí todo mundo que viu o vídeo até o final. E tamo junto. Até o próximo vídeo. Quiser deixar no comentário aqui também algumas dicas de vídeo. Tamo aí pra isso. É nóis, time.